E aí, meu povo, estamos com mais um vídeo, pessoal, e dessa vez aqui, voltando para o Hardcore Games. E dessa vez, pessoal, contando com a presença, mais uma vez, ilustre do Tiquinho! Lala! Tiquinho! Pessoas. Cadê você, cara? Cadê você? Começou, você pegou o Kit Viper, né, viado? Eu sou inscrito! Vamos pro sol, vai pro sol, vai pro sol. Ai, meu Deus. Sol. Nem sei jogar isso mais, rapaz. Sol. Como é que joga? Como é que anda? Como é que anda no Minecraft, galera? Nem eu sei mais. Ô, rapaz, tô indo pro sol. Tô pegando as madeiras aqui e eu tô usando a textura que eu postei, mano. Eu tô achando ela GG, velho. Vamos ver. Do eu vi o vidinho do... Ah! Skywars. Você tá, não... Não. Anti-lag, pessoal. É assim. Vai estar na descrição. Quero ver o like de vocês lá, hein? Cai okay. De neon? Isso. Não é essa. Nossa, boca... 70 menos 15, beleza. Tô na linha. Cadê você, seu merda? Tô chegando. Corre, titica de galinha. Cadê você, moleque? Aqui, toma a espada. Ai. Oi. Nossa, agora eu vou aqui. Lago todo. Tem nega aqui. Ó. Vem, me segue, me. Ih, ainda falta 30 segundos. Olha aqui atrás, ó. Mas falta 20 segundos, calma. Calma, não morre, hein, seu merda. Esconde essa espada. Mano, eu acabei com a espada, tanto bater nele, doido. Sério? Cadê minha pica preta que você fez? Vem cá, que ele tá correndo. Seu traíra. Ele tá correndo. Eu tô atrás dele. Se ele virar em mim, eu morro. Você não vai me ajudar. Ué, tô atrás de você aqui, ó. Tchê. Olha que visão bonitinha. Tchê, no meu popote. Tchê! Não, vai, fala pra ele, vira aí, seu vacilão. Eu vou pegar ele nas porradas aqui, ó. Tchê, ele garrou. Tchê! Vai nada, você é frango. Tchê! Ô, viado, ele também é Viper. Você matou? Eu vou morrer de veneno. Nossa, eu tô com meia vida. Eu não tenho sopa. Poxa. Me dá comida, Tico, me salva. Eu tenho arpiste só. Me ajuda a arrumar comida, na moral, véi. Só tem arpiste. Não, eu não sou passarinho, não, viado. Ó, deve ter uns porcos aqui, pelo amor de Deus, uns porcos. Tico do céu. Sim. Eu vou morrer, eu tô com um Coration. Um Coration? Aham. Oh, my God. Oh, my God, pessoal. Eu preciso... Mano, se eu tomar um dano sinistro... Tenta chamar o Sá. Que maçã? Maçã, não sei. Álvares. Álvares, don't have. Don't have a tree. Sei. Free. Fro. Tô nega ali. Ferrou, viado. Tô aqui. Da. Ele podia... Vou matar. Ele fugiu, saiu do server. Ele saiu? Tem certeza? Vai dar um tapinha na bundinha. Ele tava aqui, ó. Ah, ele sumiu. Boa. Por favor, meu Deus, uma galinha. Não sei o que. Sim! Mata. Ai, tem iron! Tinha pão? Não, ele tem iron. Mas eu preciso de pão! Ai, pelo menos vai ter uma espada de iron, vai morrer bonito. Mano, eu vou ter que procurar comida sozinho, né? Ah, nossa. Que é isso aqui? Procura ela. Cheguei! Que é isso ali? É um inferno? Ué, mano, vou lá. Ué, onde eu tô? Não, viado. Que é isso? Cadê você? Uai, tô na beirada aqui, ó. Ai, cadê? Tô descendo. Você vai lá? Uai, você não falou que ia? Não, mas eu preciso de comida. Mano, tô com 3 pernil. Sério mesmo, Tiquinho. Mano, aí eu também vou começar a ficar com fome. Calma aí. Vamos subir aí. Ai. Véi, eu quebrei a árvore toda. Não tem. Eu também quebrei. Não, essa aqui não dropa, não. Não é possível. Por favor, um porquinho. Pode ser um bem gordinho, bem magrinho. Bem magrinho. Ai, um panda! Eu pedi um porco, não um panda, velho. Oxe, cadê você? Coordenada. Ele sumiu, o panda sumiu. O panda ficou no meio da neve. Mentira, você está mentindo. Eu vai ter um vídeo aí, seu bosta. Cadê você? Achei o panda! Vai matar o panda? Eu vou, cadê ele? Eu tô te procurando. Pode. Mas você vai morrer. Ué, ele sumiu. Aí, viu? Ele some, mano. Não, achei. Ele camuflou nas neves agora, mas ele não tá mais na neve. Tá igual, qual kit que camufla? Eu vou com você. Qual que é o kit? Camuflation. Não. Isso. Ô, mano, você sumiu, viu? Eu sei, eu tô te procurando também. Qual é a sua coordenada? Ô, aqui, por favor. Aqui vai ter. Aqui vai ter muita vaca. Cara ali, ai! Tem um lourinho ali. Você vai aguentar? Vai dar muita merda, velho. Ele nem viu. Ele viu, gente. Ele te viu. Ele viu. Nossa, tá... Ah, ele tá bonzinho lá. Ele tá vindo! Ele tá vindo. Você tem o seu coração? Eu não, tô com a vida cheia. Sério? Posso matar ele? Não. Você não aguenta. Mata. Ah, ele tá pedindo amizade. Mas você vai matar, não vai? Por favor, Tico, ele vai ter 3 pernil, mano. 3 porco. Tico, boa, moleque! Matou. Nossa, viado. Ai. Você vai matar? Tico, cuidado, atrás de você. Ele tem sopa. Tem?
Nossa, Crone, morri. Nossa senhora, moleque. Mano, e agora, viado? E agora, mano? Agora só tá você, Crone. Confio na sua capacidade. Ah, mano, o Tiquinho sempre me desaponta, galera. Ah, não desaponta, mano. Ah, não. Você não falou isso aí, não. Eu tava mó fissurado em achar comida para o Crone. Estava morrendo de fome. Afim de achar comida para o Crone. Você pediu amizade pro cara, você traiu ele, não conseguiu matar ele. Como eu assim? Eu não pedi amizade. Não, ele pediu. Mas você ele aceitou. Pediu. Não, aceitei não. Não, não. Não, eu saí correndo. É, verdade. É. Quando aceita, tem espadinha. Vai tintim no tintim? É, faz tintim. Aí você fala, vira aí, amiguinho. Mano, na moral, eu não sei o que eu vou fazer. Agora eu preciso de comida, galera. Ai. Acho. Ah, oh, mas agora ele tá com meus dois aeros. Ai, tá perdido, menino! Desculpa, não. Partida aqui. Meu Deus, pessoal. Isso é, só pode ser algum milagre que aconteceu. Algum o Tiquinho milagre. Fez alguma coisa. O Tiquinho tá sendo útil. Meu Deus. Bota nele. Fiz até pote já. Boa, viado. Vou fazer aqui pra você, espada, só. Ok, 30 segundos. Você tem alguém aqui perto? Tem eu. Não, falando sério, tio. Não sei, deixa eu ver. Tem, não. Mais ou menos, né? Mais ou menos. Tem uns fogos ali. Não tem. Talvez uns, né? Tenha alguém. Você tá fazendo espada aqui? Tô. Toma. Toma. Eu consegui fazer. Dois Kogu, toma uns potes aí pra você, ó. Beleza, não, tem tá um bom. Cara, ai! Nossa senhora, que susto. Passou. Vem seguir ele. Tô seguindo. Por quê? Ué, porque eu vou matar ele, não gostei dele. Não, por que você tá violento? Uai, ele veio aqui, mexeu o saco. É, essa sopa de Kogu melhor que te deixa assim, sabia? Você tem que parar de beber. Ele voa, Tsar. Ah, mano, ele corre pra caramba, velho. Ele é X-Sauce. Ah, vamos deixar ele quieto. Tchau. Vou procurar outro, vem. Vamos no... Atrás. Ixi, errei. Nossa, ele vai morrer. Mole, dói pra cá. Atrás. Sumiu, viado, você viu? Não, tá aqui. Ai, me levou pro céu. Tchim. Grande, tem quatro aí em cima. Você tá me vendo? Eu tô. Mano, ele não morre, viado. Ah, morri. Sério? Sério, chegou mais dois. Olha, ele jogou aqui embaixo. Ó, matei ele, velho. Olha, eu tô... Eu não caiu do céu da batalha e colou em mim. Eu tô vivo ainda. Vou tentar ganhar esse HG em sua homenagem, Ti. Vamos continuar. Ai, que lindo. Isso que é um homem. Vou continuar, porque você sabe como é, né? Mano, tá difícil. A galera junta uns times cabulosos, me joga lá no céu. Aí chega o Tiquinho. Tiquinho e tal, pega a espada dele. Fida todo mundo e aquela coisa. Eu tô fidado. Canções do Minecraft com Tsui e Crone. Vó, eu tô fidado. Você tá o quê? Viado? Calma, devagar, fidado. Tchê. Tiquinho, conta sobre a sua experiência no Minecraft pro pessoal. Horrível. Como que a gente tá no PVP, Tiquinho? Bom pro caralho. É verdade, galera. A gente precisa treinar mais, a gente sabe disso. Tá bom? É. Mas acontece. Eu não preciso. Se você precisa, é você mesmo. É, vocês concordam com isso, galera? É? É? Isso aí, viu? Falaram que não. Vamos, galera. Pô, vamos. É, né? Fortalecer. Bom, vou ganhar aqui. Não tô nem aí. Viper. Alguém aqui tem que fazer alguma coisa, né, Tiquinho? Né? Porque dependendo de você, não dá. Ok. Ai, coitadinho. Vamos lá, pegando aqui o máximo de Koguma, 22 players. Você acha que eu consigo? Ah, eu acho que você é ruim demais pra isso, né? Você acha que eu tenho capacete, não? Eu acho que não. Pessoal, e esse barulho aí é de cubo mágico do Ti, beleza? ele acha que a gente não sabe, né? Ele acha que engana alguém com essa cara dele de palhaço aí, ó. Nossa, e aí o Gritude, como é que tá? 19, Ti. Vai fazer o próximo filme do Shrek? Shrek. Saudades, Shrek, Tiquinho. Se bem que você parece um pouquinho com ele, mano. Seu jeito, Fraga, sei lá. Me lembra um pouco. Forte, né? Alto, bonito. Fedorém. Oi? Ogro. Ok, mano. Pode rushar? Pô, é vontade. Se quer minerar também, pode. Ai, filha da mãe! Então... Nossa, de novo me levaram pro céu, velho. De novo, velho. Não tem condição, Titinho. O povo me adora levar pro céu, mano. Aqui, te adora, te leva pras nuvens, né? É. E o viado comba que nem a mãe dele. Aqui, ó. Não morre nem a pau, viado. Nó, mano. Tá me combando. Isso é ruim, né? Facinho de combar. Ah, não morre não. Desisto. Tiquinho, não dá. Não dá, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não dá pra jogar Minecraft, mano. Não dá pra... Chega, mano. Não dá, chega.